a Léo Gerês. Muito bom dia, tarde, noite, então, no horário que você estiver escutando esse programa. Primeiro, onde você está hoje? Hoje eu tô no motel. Você tá no motel hoje? Tô. A gente corre o risco de vazar uns sons, Zé da Manga. não do seu quarto. Do meu quarto também. É que na verdade aqui é um... Coworking. O bom é que dá pra comer Food tem truck. aqui do lado, mas só que... Onde? Food truck. Ah, tá, beleza.